policiais militares do Tático Operacional Rodoviário, meu amigo Marcelo, prenderam um homem em atividade suspeita ali na Vila Jerusalém. Jesus, é, Zona Sul de Teresina. É, na ação, arma de fogo foi apreendida com um acusado. Ele alega que é porque ele é ameaçado de morte, estava com aquela arma ali para se defender. Ele ainda quis. Marcelo, ele ainda quis ainda. Marcelo, ele ainda quis. Aí foi grade. Espalha para geral, meu amigo Dion. Vai lá, coração. Um homem identificado apenas como Pedro acabou sendo preso na Vila Jerusalém, Zona Sul de Teresina, pelos policiais do Tático Operacional Rodoviário da Polícia Militar. É o seguinte, estavam fazendo rondas naquela região quando avistaram um carro suspeito. Eles pararam o veículo, os policiais pediram para que ele se identificasse. Ele prontamente disse: eu tenho uma arma de fogo, uma pistola calibre 380. Até o painel do carro já estava modificado, na tentativa aí, quem sabe, de guardar essa arma de fogo. Ele disse que tem essa arma por conta aí de desafetos. Com medo aí de ser morto, ele tem essa arma. E perguntaram: mas o porquê? É porque ele responde aí por conta de um homicídio, não se sabe quando, quem ele matou. Ele acabou sendo trazido aqui para a central de flagrantes, onde ficará à disposição da justiça. A gente estava no patrulhamento ali na região da Vila Jerusalém, né? E a gente visualizou um veículo suspeito, né? No local que é reconhecido pelo cometimento de crimes. A gente tentou realizar a abordagem ao veículo. O condutor hesitou em sair do veículo. A gente fez o desembarque, procedimento de abordagem padrão da Polícia Militar. E a gente, no momento da abordagem, o indivíduo já declinou a guarnição que havia uma pistola dentro do veículo. Chegou a dizer qual motivo ele estava com essa pistola? Ele informou que, em virtude dele ter desavenças, né, com desafetos. Mas como do crime, como tipo facção? A priori não. Ele disse que é por conta de rixas antigamente, né? E também em virtude também, porque ele responde um homicídio, né? Tudo vai ser averiguado aqui com a autoridade policial. E aí, no meio da abordagem, ele declinou que tinha uma pistola. A gente verificou, de fato, que havia uma pistola dentro do carro. Inclusive, uma parte da frente do painel do veículo já estava desmontado já, provavelmente para fazer, para esconder a pistola, né? E aí a gente... Exato. A gente localizou a pistola, apreendeu o resto dos pertences do indivíduo. Fizemos a comissão até a sinal de flagrante. Negativo, negativo.